Bom, essa exposição tem tudo a ver com a republicação do livro Viagem Pitoresca Histórica ao Brasil, do Jean-Baptiste Debré. O Debré tem um projeto histórico. Esse projeto tem a ver com a própria história dele, e que se enfrenta a uma situação totalmente inesperada. Quando ele chega aqui no Rio em 1816, ele enfrenta uma situação historicamente apaixonante, que é a transformação de uma colônia num reinado e depois num império. E, de repente, ele concebe o projeto de escrever um livro sobre essa transformação. Organizei a exposição de maneira a reproduzir a estrutura do livro. Tem uma parede dedicada aos índios, uma segunda parte dedicada aos negros, aos escravos. A terceira parede está dedicada à vida urbana, como se mexem os negros com o resto da população, a importância da igreja e, finalmente, claro, da corte mesmo. Então é um panorama etnológico no que toca aos índios e sociológico das várias camadas da população do Rio de Janeiro. E essa estrutura da exposição é a mesma que aquela do livro. E acho importante de cada vez relacionar as imagens do Debré com os textos, de maneira que você lê nas paredes, várias vezes tem textos dele mesmo para esclarecer o sentido das imagens. Evidentemente, tem uma atualidade do trabalho do Debré, porque o tema fundamental do livro, tal como da exposição, é como fazer uma nação com uma diversidade de raças, de condições tão diversas como aquela do Brasil. O Brasil hoje em dia pretende ter resolvido o problema racial? Claro que não. E o Debré está oferecendo uma análise crítica, muitas vezes irônica, da civilização da época, do século XIX, mas hoje em dia nós demos conta de que não mudou tanto a situação. Então, esse livro tem uma atualidade fundamental para as discussões sobre a sociedade atual do Brasil.